Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade, minha mãe, te amo, tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para minha alma, me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Vamos ler de São João, capítulo 1, continuando de 35 a 39. No dia seguinte, estava lá João Batista outra vez com dois dos seus discípulos. E avistando Jesus que ia passando, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Os dois discípulos ouviram-no falar e seguiram Jesus. Voltando-se Jesus e vendo que o seguiam, perguntou-lhes: Que procurais? Disseram-lhe: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? E ele responde: Vinde e vede. Foram aonde ele morava e ficaram com ele naquele dia. Era cerca da hora décima. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Lindo, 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 lindo. Nesse momento dos primeiros discípulos de Jesus. João, né, tem os seus dois discípulos, estava lá, já tinha falado de Jesus, com certeza já tinha falado muito do Messias. E aí, falado que ele é o Cordeiro de Deus, né? Quem é ele? E ali, ao avistar Jesus que ia passando, apontou Jesus novamente, né? Que a gente conversou sobre isso. Ele é aquele que aponta, não sou eu, né? Que vocês precisam é ele. Eis ali o Cordeiro de Deus. E aí eles foram, né? E seguiram Jesus. Sem pensar. Acreditaram na palavra de João, o precursor, do testemunho de João. E foram seguir Jesus. Voltando-se Jesus e vendo que o seguiam, perguntou-lhes: Que procurais? Disseram-lhe: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? E é aí que pega. Ai, meu Deus, é aí que pega, onde moras? E na vida íntima de nosso Senhor Jesus Cristo, Jesus morava no Monte das Oliveiras. Morava lá no monte, dormia lá, dormia no relento, não tinha onde morar. E aonde que Jesus iria levar eles? O único lugar que Jesus passava o dia inteirinho era no templo de Jerusalém. Nesse período, não é a casa de Nazaré que ele levou os meninos, né? Pelo menos é o que a gente lê na vida íntima de nosso Senhor Jesus Cristo, que foi quando Jesus já despediu de sua mãe. Deixou ela lá em Nazaré e foi para Jerusalém começar a sua missão. E daí em diante a gente vai ver que ele, né? Então é o que eu vejo, é o que eu li, é o que eu estudei aqui, né? Dos materiais que Jesus me deu, de que ele não tinha onde morar. Não tinha nenhum lugar para encostar a cabeça. E ele quis mostrar. Vinde e veja onde eu moro. Eles já sabiam. Já viam João Batista também naquela situação de pobreza, né? Não ia estranhar Jesus na mesma situação. Não ia estranhar. Então, por isso, que eles foram fiéis. Tanto que ficaram até o fim. Um deles era João, né? Que é inocente, virgem. Nunca, né? Morreu casto. E o outro é o irmão dele, que é um dos apóstolos, Tiago e João. Então a gente vê o presente de Deus, né? Para nós que o seguimos. Quem quer seguir Jesus, tem que ir e ver. Tem que se aproximar e chegar até ele. Não tem conversa. Né? Você precisa ir e ver. No caminho, no começo, quando Jesus ele quer caminhar conosco, primeiro, ele vai jogar pistas, né? Vai jogar iscas pra gente poder
ir atrás dele, né? Vai despertar na gente essa vontade de segui-lo. E a gente vai seguir primeiro. Primeiro a gente segue Jesus. A gente vai seguindo. Aí até falei pro meu filho esses dias, falei assim, ó, você parou de ler o livro das 24 horas da paixão que eu pedi pra você ler? Aí você não vai ter as graças. Ele tava chateado com o pai dele. Aí eu falei, você não vai ter as graças de Jesus. Seu pai não vai dar aquilo que você quer. Não vai mudar com você, porque você não é perseverante. Jesus, pelo menos, ele espera que a gente primeiro prove pra ele que a gente quer segui-lo, né? Que a gente quer estar com ele. E daí eu falei pra ele, pessoal, depois que você ler uns 7 dias o livro das 24 horas da paixão, aí eu garanto pra você que daí Jesus começa a olhar pra você. Antes disso, ele nem vê. Então, eles seguiram ali, né? E o seguiram. Na hora que ele viu que eles estavam indo, e daí já tinha dado uns passos ali, já demonstrando claramente que queriam algo com ele, aí que ele voltou-se para eles, e vendo que os seguiam, perguntou-lhes. Aí chega a hora. Aí eu falei para Jesus, falei assim, ó, quando você começa uma coisa para Jesus, falei para ele, eu tenho certeza que Jesus vai esperar que você caminhe primeiro, né? Ele vai permitir que você caminhe por um caminho que você sente que é você que tá indo. Você não vê nenhum sinal da graça. É a graça que te atraiu, mas você não vê nenhum sinal da graça. Daí depois, quando ele olha em sua direção, que ele percebe que você realmente tá indo, aí é outro 500. Aí muda de figura. E aí ele te pergunta, o que, que você procura? E ele pergunta isso pra você, pergunta pra mim, pergunta pra todos nós. O que nós procuramos? Eu tive esse momento com Jesus, né? Até narrei hoje no nosso grupo. Eu tive esse momento com Jesus. E eu vou narrar para vocês aqui do canal também, né? Deixar esse áudio disponível para o canal. Esse testemunho, para que vocês possam entender um pouco da minha vida, do que foi. Eu sempre estou falando, né, da minha caminhada, mas é interessante a gente sempre repetir, nunca demais, né? É aos poucos, né, que a gente vai caminhando, né? É aos poucos que a gente vai dando para Jesus os passos, a gente vai demonstrando para ele que a gente tá querendo. Primeiro é a gente que tem que ir até ele, tá? O primeiro esforço é a gente que tem que dar, sempre é a gente que tem que dar. Ele fez alguma coisa para te atrair, com certeza, porque você não vai sem ele, tá? Ter aparecido alguma coisa na sua frente que te chamasse atenção, que causasse um sofrimento ou causasse uma situação, né, que você começasse a questionar a sua vida. Então, ou alguém que apontou a saída para você, sendo Jesus. Então, primeiro você tem aquele insight, né? É ele. É como João fez aqui, o Cordeiro de Deus. Então, primeiro você tem esse momento de alguém te apontar a solução para um problema que você não tem solução. Você, por você mesmo, você não conseguiu ter solução para aquele problema. Né? Ou você já fez tudo pela sua própria força, né? E você viu que não tem resultado. Né? Daí eu caminhava na minha paróquia e eu sempre tive dom muito bom de falar, de cantar, né? E a minha voz era meu dom. Mas eu era só isso que atraía as pessoas. Quando eu abria a boca para falar da minha forma de falar, né? Eu queria fazer palestra, eu queria, né, outras coisas na igreja. E aí eu nunca tinha a oportunidade, sempre era só para cantar, só para cantar, só para ler. Eu nunca tinha oportunidades. E eu queria dar mais. Eu falei, eu não quero só ser cantora. Não quero, sabe? É muito simples para mim, é uma coisa que já nasceu comigo, é fácil para mim. Eu quero dar algo mais, quero fazer algo mais, né? E a gente vai se aproximar de Jesus. No meu caso foi assim. Eu não conseguia ver o horizonte, eu estava estagnada. Eu já tinha dado, eu tinha já saído da situação que eu estava de pecado. Eu tinha me arrependido de todos os meus pecados, que eu tinha lembrado até então.
E já tinha tentado com todas as minhas, meu próprio esforço, né, alcançar os dons do Espírito Santo, que era o que eu mais precisava, era o que eu queria. É o que faltava. Eu achava que alguma coisa faltava em mim, né, para eu poder deslanchar no trabalho na igreja. E eu queria muito, muito servir a Jesus, ser útil para Jesus, né? Mas não queria ser só uma cantora, não queria só isso. Já tinha dado muito, né? E eu falei para Jesus: olha, Jesus, eu já tá bom, eu não quero mais nada do Senhor, não. Eu quero agora só dar, eu quero, sabe? Mas só que eu preciso de ajuda, porque sozinha, por mim mesma, cansei de andar sozinha. Não quero mais ficar sozinha, né? Então depende muito da gente no começo, da gente querer acima de nós mesmos, né? E confiar muito, muito mesmo, né? Que Jesus é a saída, é a primeira coisa. Então, aí é esse caminho do João mostrando o Cordeiro de Deus. Aquele é o Cordeiro de Deus, pode seguir ele. Então, você tem a confiança. Alguém te deu um voto de confiança, você mostrou para você que é aquele cara mesmo que você precisa. Que é ele, que é Jesus. E o jeito é você ir conversando muito, né? Com você mesmo. É isso mesmo que eu quero? Tô pronta para qualquer coisa. O que ele pedir para mim, eu vou fazer. Né? Porque com certeza os discípulos devem ter pensado, né? O que ele for pedir para mim, e aí? Será que eu tô disposta a dar tudo o que ele quer? Nessa hora, na minha vez, eu não pensei mesmo. Eu fui conversando muito, muito comigo mesma, pronta para dar o que fosse. Aí eu fiz um processo ali de desapego. O que se ele pedir pra eu largar meu casamento, eu tô pronta. Se ele pedir para que eu vá embora dessa terra, eu vou. Né? Se ele pedir, né, o que ele pedir, eu vou tentar dar. Vamos ver o que que ele vai fazer. Então eu vou. E fui seguir Jesus. E aí eu, quando eu vi que não, eu já tinha dado tudo, né? Eu aceitei entregar tudo para ele nessa conversa que eu fui ter com ele. Definitivo, né? Esse encontro do vim de ver, né? Fui nessa caminhada de discípula e aceitei. Falei, seja o que Deus quiser, eu vou seguir ele. O que ele pedir, a gente tenta negociar, né? Vamos ver o que vai ser. Então eu já tava assim, eu já tinha ouvido falar muita coisa que ele pedia para as pessoas, eu tinha ouvido muitos testemunhos de gente que tinha largado tudo para Jesus, né? Casais também que tinham largado tudo por Jesus. E aí eu falei: ah, Jesus, até meu casamento, né? O Senhor, eu sei que o Senhor pode mexer no meu casamento, pode mexer no meu esposo, nos meus filhos, pode mexer. Se o Senhor quiser minha casa, eu dou pro Senhor. Eu fiquei pensando tudo: o que eu podia dar? Meus filhos, né? Aí a minha certeza eu tinha. É, mas eu não podia ter certeza pelas outras pessoas, mas a minha certeza de caminhar é com ele. E eu fui até ele, olhei bem nos olhos, francamente nos olhos de Jesus misericordioso no quadro, e eu disse que eu estava muito satisfeita com tudo que eu já tinha conseguido. Eu disse: ah, Jesus, já está muito bom o tempo que eu vivi com meu marido, para mim foi ótimo. O tempo que eu tive com os meus filhos, eles são jovens ainda, são pequenos, mas para mim já está bom. A experiência que eu tive de mãe, né, foi muito válida, parabéns, não tenho que reclamar. Mas só que eu não consigo mais ver o horizonte. Acho que até aqui foi, né, já deu. Então, eu quero mais. Ou o Senhor tem mais para mim, para eu poder seguir em frente, ou eu quero que o Senhor me leve embora. E eu não tava com depressão, não tava nada, não. Não tava desanimada, eu tava me sentindo estagnada. As pessoas só queriam de mim que eu cantasse. Eu ia querendo dar palestra, não conseguia agradar as pessoas. Lá tinha avaliação quando você dava palestra na pastoral familiar. E as pessoas, né, se comportavam de um jeito estranho, não dando oportunidades. Aí eu peguei e falei: ah, como que eu vou crescer desse jeito? Não tem jeito, né? Então eu tava pronta para dar tudo, para entregar tudo. Eu já tinha imaginado meu marido com outra mulher, já tinha imaginado meus filhos já morando com a avó, morando com meu esposo. Já tinha imaginado tudo isso, já tinha colocado isso na minha cabeça, entendido que podia acontecer isso se ele me levasse. Né? Eu tinha confessado tudo que eu tinha de consciente, que eu tinha feito de pecado, e eu aceitava morrer se fosse preciso, né?
ou se ele quisesse algo mais de mim. Eu não sabia mais o que dar. Não tinha a mínima ideia do que eu podia dar, além do que eu já estava dando. E eu achava muito pouco o que eu estava dando para Jesus, né? Que era cantar. Cantar no encontro de grupo, né? No encontro da pastoral familiar, os eventos e tal, na missa. Eu achava que já estava muito bom. Eu não precisava de mais nada. E eu queria dar muito mais. Mas não dependia de mim, eu precisava de ajuda. Precisava de um empurrãozinho. E eu sabia que esse empurrãozinho não ia ser da minha própria conhecimento. Não adiantava estudar teologia, não adiantava estudar nada, formação, nada dessas coisas. Eu já tinha muito conhecimento da Bíblia, já tinha feito muitos cursos, muita formação, né? Mas eu vi que não era isso que fazia a gente conquistar as almas, né? Aí eu peguei e falei assim, olha, eu sei desse Espírito Santo, que ele faz coisas grandiosíssimas na vida das pessoas. Então, ou o Senhor me enche, ou o Senhor me leva. Eu não quero nenhuma, eu não quero continuar mais na terra. Falei claramente isso. Não quero continuar mais nenhum dia nessa terra, nenhum dia, se for para poder não fazer, né, a tua vontade. Para não fazer o que o Senhor quer. Para não ser aquilo que o Senhor me chamou para ser. E aí eu falei, eu me encho, me leva. Olhando nos olhos e pronta para morrer, tava pronta para cair dura. Eu não pensei na possibilidade de Jesus querer dar o Espírito Santo para mim. Para mim era mais fácil eu morrer, ele me pedir para morrer. Porque eu já estava toda ali pronta para dar para ele, né? Para me dar inteira para ele. Então, eu achava que, né, que era mais fácil ele me levar embora. E o que ele precisava era só da minha alma, né, abandonada. E não precisava da minha alma com méritos, com obras. Eu não sabia que ele precisava de obras, né? E ele precisa das nossas obras. Tanto que Nossa Senhora falou para uma jovem que não ia levar ela ainda, acho que é a Conchita de Garabandal, porque ela estava com as mãos vazias. Foi nesse filme agora, Garabandal novo. Aquela cena me chamou muita atenção. Chamou muita atenção, muito mesmo. Que Jesus não quer levar a gente para o céu sem que a gente tenha obras para ofertar para ele. E isso me emociona só de pensar. Emociona. Eu fico pensando, meu Deus do céu. Uau! Que lindo! Não importa só a gente ir. Ele não quer só a gente. Ele quer as nossas obras. Ele quer o que a gente pode oferecer, produzir. E eu nem imaginava isso. Então, quando eu falei, eu me encho, me leva, eu tava pensando que já era, né, uma graça muito grande. Ele poder me levar, isso já... Tanto para ele, era o que ele queria. Era o que ele queria. Eu achava que era essa a vontade dele. Então, tava pronta mesmo para ir embora. Falei, Jesus, pode me levar. Eu achei que eu ia morrer. Não imaginava que ele ia fazer o contrário. Que ele ia me encher do Espírito Santo. Então... E se ele quisesse algo mais de mim, eu não sabia mais como dar, que eu queria ser usada a partir desse momento. Eu olhei fixamente nos olhos dele e disse, eu me encho do teu espírito e me leva. E eu estava mesmo pronto para ele me levar. Fiz uma entrega substancial de mim naquele momento. Pensei que eu não conseguia mais, por mim mesma, progredir e que dependeria dele para sempre. Eu olhei meu esposo, como eu disse, pensei, vi tudo... Né, amava todos, mas só que o que eu queria só ser o que Jesus queria que eu fosse. Então eu realmente aceitei abrir mão da minha vida naquele momento. Mas não tinha assim depressão, desânimo, nada, gente. Não tinha nada assim que motivava a querer morrer, suicídio, nada a ver. Eu queria realmente algo novo de Deus, né? Eu não queria ficar daquele jeito que eu estava. Para mim era ficar estagnada, né? Pois eu sabia. Mas eu não sabia o que ele poderia querer de mim. Não tinha a mínima ideia. Até tinha, até o que eu queria dar para ele, né? Eu tinha a ideia do que eu queria dar para ele. Mas o que ele queria de mim, eu não tinha a mínima ideia. Né? Eu via as pessoas todas cheias de dons, de carismas, né? Eu já tinha usado todos os meus dons que eu sabia que eu tinha, né?
E era só me pedirem, mas ninguém me pedia mais nada. Eu era só útil para cantar mesmo. E as outras coisas que eu queria desenvolver, as pessoas não queriam me dar liberdade para fazer. Aí eu disse para Jesus, aqui na minha paróquia não tenho como crescer. Só desanimar. Agora vi que o Senhor fez tantas coisas com tantas almas no mundo. E se para mim o Senhor tiver mais, ou me enche ou me leva. Não terei reservas. Né? Então é esse caminho, como esses discípulos fizeram. Fui seguindo, né? E fui atrás para saber o momento. Vim de ver. Ele me convidou para ir, vim de ver. Para que eu fui fazer essa oração? A primeira coisa que Jesus fez foi aparecer na minha mente. Como eu já disse aqui, né? Eu comecei a ouvir Jesus. Ele se apresentou para mim. E eu não tinha mais dúvida. E agora era só ouvir essa voz, né? Ficar atenta. Silenciosa. E eu não sei o que aconteceu. Só sei que foi um giro de 360 graus na minha vida. Primeira coisa que Jesus fez, depois que ele apareceu na minha mente e eu comecei a reconhecer a ele, foi só choradeira, todo dia, né, ele falando as coisas pra mim, né, que me amava, quando eu era importante, falando, fazendo uma trajetória da minha vida até aquele momento, né. Aí, ele foi me mostrando, né, me pedindo as coisas que eu tinha que mudar. Eu fui deixando ser guiada. Fazia só orações espontâneas. Diferente de antes. Totalmente diferente do que eu era antes. Ele não me chamava para ir para lugar nenhum. Nada disso. Não me pedia terço. Penitência. Nada. Leitura orante da Bíblia. Nada. Nada. Essas coisas eu nem me preocupava, sinceramente. Em rezar, em terço, essas coisas, nada, nada disso. Nesse momento foi só dar atenção pra ele na minha mente. Eu queria saber o que ele queria de mim, vindo puramente dele mesmo, né? As verdades que ele queria me ensinar, pra me moldar. E sempre era por pregações. E ele me mandava ouvir pregação. Era pregação de tudo quanto é coisa, de gente. Filme de santo. Pregações, livros, né, de padres, as aulas do padre Paulo Ricardo foi principal, né, até pastor evangélico, ouvi muitos pastores evangélicos, tudo que ele me indicava, eu vi tudo, tudo que ele mandava na minha mão eu via, eu ficava 24 horas se deixasse ficava, né, tudo que eu fazia, trabalhava em casa, tudo que eu fazia era Jesus comigo, ouvindo no celular, pregação. Então, assim, de dia e de noite, uma sede, ele me apontava um conhecimento e eu passava ouvindo e fui enchendo de Deus. E no meio desse processo que eu fui enchendo de Deus, uma coisa interessante que aconteceu. A minha mente se esvaziou. Eu fiquei vazia. Eu me senti vazia também, a mente. Limpa. Eu não sabia onde estavam meus pensamentos, porque eu não me reconhecia mais. Eu parei de pensar, racionalizar. Sumiu. Eu não ficava mais ouvindo. Eu só queria ouvir. E eu não ficava mesmo, de verdade, gente. Eu ia vasculhar minha cabeça. Eu não tinha nada na cabeça. Eu até fui no médico. Fui no médico. E aí, era um insight atrás do outro com essas pregações, né? Eu ficava, nossa, preciso fazer isso, preciso fazer aquilo, etc. Entendi, uau, fiquei cheia de Deus. E uma coisa que, esse negócio da minha mente ser apagada, foi algo impressionante, eu não sei como. Mas eu fiquei meses, assim, com a cabeça vazia. Até fui no médico, gente. Foi algo incrível, eu não racionalizava nada. Só recebia, foi algo incrível. Uma mente limpa. Eu não lembrava de nada do que eu sabia. Parecia que eu tinha nascido de novo. Pura verdade. Eu ficava tão inculcada com isso. Mas quando eu falava de Deus, não sei de onde vinha o conteúdo.
Antes eu era a pessoa mais pensamento negativo e vontade humana que eu conhecia. Fui até no médico para poder saber o que estava acontecendo comigo. De tão estranha que eu me achava. Que eu estava com a cabeça vazia. Não sabia de nada mais. Nada. Assim, não de coisas do mundo, da terra, não, essas coisas assim. Mas eu acho que até dessas coisas, até matemática, essas coisas. Eu fiquei meio lerda, sabe? Eu fiquei lerda mesmo. Parecia que eu tinha. Não sei o que aconteceu. Aí Jesus foi colocando esses conhecimentos dentro, nem sei onde, dentro de mim. Nem sei onde. Que foi, né, colocando esses pensamentos, esses sentimentos, essas coisas. Eu só tinha memória das experiências que eu tinha, né? Só tinha, eu lembrava das experiências que acontecia comigo, né? Aí eu respondia para as pessoas, as coisas pelo ponto de vista de Deus. Eu não tinha mais opinião minha. Só tinha as experiências. Aí eu dava testemunho de tudo o que acontecia comigo. Aí nesse momento que eu conheci o nosso amigo, cofundador nosso, Ney, aqui. Comecei a dar direção espiritual para ele. E depois ele, né, e eu começamos a missão do Hospital da Misericórdia. Divulgando a misericórdia, atendendo. Ele ficava intercedendo e eu atendendo as pessoas. E aí, tô aqui agora. Chegou o conteúdo da Divina Vontade para mim. E desde então, é só lutas internas para me vencer e corresponder para agradar a ele. Eu imito. Eu só copio. Fico atenta em como imitar. Né? Não sei explicar isso, mas eu fico fazendo isso. Eu parei de mentir, deixei tudo quanto é pecado, um atrás do outro. Tudo para mim era oportunidade. Quando eu queria algo, Deus, algo de Deus para as pessoas, aí eu jejuava, eu rezava novena. Precisei conhecer Nossa Senhora. Não tinha intimidade nenhuma com ela, só a devoção. Conheci ela com o livro da Mariana, de Jesus Torres. E vi o quanto imitar ela era o que eu e o que ela pedia ia ser difícil. E é. Mas agora com a vida na Divina Vontade, né, ficou mais fácil. Aí tô lendo a Mística Cidade de Deus e tô na caminhada para imitar Nossa Senhora. E eu procuro olhar para dentro de mim, nos meus atos, nas palavras e ver frutos. Eu não consigo caminhar sem ver progresso. Se eu não ver progresso, eu fico preocupada, né? Eu preciso ver frutos. Sinais apontados por Jesus, eu rezo, converso seriamente comigo mesma, né? Fazemos uma conferência, eu e Jesus, né? Para ver o que tá pegando. Se ele fala que precisa de paz, eu tenho que ver claramente a paz. Esse é o sinal constante. Paz, eu vivo dessa paz. Paciência, eu fico de olho. Se eu tô com paciência. Mansidão, fico de olho. Se tô constante, né, eu vou ticando. Se eu tô invisível, transparente, sem vaidade, vou ticando. Essas virtudes são resultados do amor. E esse amor é incrível. E como sei que eu amo Jesus e as pessoas? Eu fico questionando isso 24 horas por dia. O que eu quero e desejo para o meu ente querido, Jesus? Para o meu Deus? Eu respondo. Para Deus, eu descobri que são almas. A divulgação da misericórdia, a meditação da paixão. Agora ele quer seu Fiat reinando e conhecido na terra. Uai, é isso que eu preciso dar? Beleza, como posso fazer? Para as almas, o que eu posso fazer por elas? Dar Deus para elas. É isso que eu tenho para dar. Como posso conseguir dar para o máximo de pessoas possível? Deus. Né, para as pessoas. Todo dia eu acordo nessa intenção. Saber o que Deus quer e como fazer ela, essa vontade. O resto eu vou levando do jeito que dá. Né? E é nessa hora que eu vejo os milagres. Né? Não sei como, mas Jesus me mudou demais. Eu não me reconheço como eu era antes. Né? Tanto comigo, com ele e com o próximo. Eu sou o que ele é. Eu não faço nada por mim mesma. Eu não penso em mim de jeito nenhum, gente. Eu nem consigo pensar em mim mesma mais. Não me importo mais com nada. Né? Eu até contei ontem um testemunho para as pessoas. Aqui eu vou colocar para vocês, porque eu vou deixar no canal para vocês ouvir. Vocês vão achar estranho, mas é a pura verdade. Eu amo todo mundo, só que eu só amo Jesus, em Jesus Cristo. Eu não amo mais por mim mesma. Não amo mais por mim mesma, eu amo por Jesus. Eu aprendi isso, claramente. Né? As pessoas me têm. Na hora que preciso, né, ir até as pessoas, eu vou. A minha família me tem inteiramente. Eu não sou dona de mim mesma. Né? Eu vou aonde Jesus quer. Então, se na hora que meu marido fala assim, Aline, vamos lá ver sua mãe e seu pai, eu vou.
Às vezes eu falo para ele assim, ó, acho que já tá na hora de eu ir ver minha mãe, meu pai, né? Vamos embora. E assim a gente vai, né? Mas eu vou colocar o áudio para vocês aqui e vou deixar disponível aqui no vídeo para vocês ouvirem o que eu contei ontem pro pessoal na partilha. Eu vou começar agora. Vou falar uma coisa pra vocês. Eu não me preocupo com nada humano. Nada. Nada. O maior exemplo que eu falo pra vocês. Meu filho ontem foi na missa. O meu filho mais velho. E ele é uma das minhas preocupações minhas. Eu pedi pra ele ler as 24 horas da paixão, ele leu uns dias e agora parou. Eu fico na cabeça, né, falando pra ele que Jesus gosta que ele faça isso. E ele percebeu que foi uma bênção ele ter lido. Fazia tempo que ele não ia na missa e ele é da Pascom. E pela primeira vez, depois de um mês, chamaram ele pra transmitir, pra ajudar a transmitir. E ele foi ontem transmitir a missa e ele recebeu Jesus. Ele falou que na hora que ele tava, no momento da consagração, vendo Jesus sacramentado, e ele, nossa, foi uma experiência assim, depois de tanto tempo sem receber, inebriante. Ele voltou outra pessoa da missa ontem. E eu fiquei encantada, né? Ele falando, que ele teve até visão, a visualização de Jesus na hora do sacramento, Jesus em forma de um cordeiro, né? Pulando um cordeiro e uma luz enorme descendo do céu naquele momento. Nossa, ele ficou tão eufórico que o Espírito Santo estava, né? E falando que queria fazer um jogo com a vida de Jesus, falando que é maravilhoso a vida de Jesus, que tal, tal. Eu não faço nada. Eu só coloco nas mãos de Deus e faço a minha missão aqui. Outro exemplo interessante da minha casa. É sempre assim, eu não ligo pra nada. Por exemplo, a televisão estava avisando direto que tinha que ir lá fazer o negócio digital da eleição. E eu cuidando aqui de Jesus, falei, Jesus, não vou, vou ficar aqui cuidando do Senhor. Eu tenho tanto pouco tempo pra fazer as coisas pro Senhor, ainda vou ter que sair pra ficar numa fila, ninguém merece. Aí eu peguei e não fui. Mas fiquei que eu tenho muito cara. Será que eu deveria ir? Será que eu deveria ir? Será que eu deveria ir? Meu Deus, e agora? Aí em janeiro avisaram que quem não tinha feito ia perder o título. E eu falei, agora, né? E eu não fui mesmo assim, gente. Não adianta, não vou. Não sei. Enquanto Jesus não empurra, eu não vou. Aí aconteceu a pandemia. E aí falaram que não tinha problema, que ia aumentar depois da pandemia, né? Depois que voltasse o isolamento social, eles iam, né, que a votação desse ano não vai ser com a biometria. Então, todo mundo que saiu correndo desesperado, lá não adiantou nada. Não vai ser usada a biometria. Vou ter mais tempo agora para poder. Eu falei, nossa, Jesus, o Senhor é incrível. E sempre assim que acontece. O meu fogão, eu só tava usando meu fogão com duas bocas. Meu fogão. Duas bocas, e uma boca tava ficando ruim, as outras três bocas do fogão horríveis. Não dava para usar mais, até apagava o fogo. E eu com o papelzinho para chamar, eu fui pegar três vezes o papelzinho lá na feira. Pra pegar, pra chamar uma pessoa pra cuidar. Eu não paro pra fazer essas coisas. Vocês vão falar que é um absurdo isso. Mas eu não me preocupo com essas coisas. Eu coloco tudo na mão dos anjos. E aí meu marido assim, Zali, coitado, seu marido tem que fazer tudo. Não, é assim. Muita coisa é ele que tem que fazer isso, né? É como se fosse São José. Eu vivo aqui igual Nossa Senhora. Peraí. Fico aqui igual Nossa Senhora. Deixa pro meu marido fazer muita coisa. E ele dá conta de tudo, sabe? E assim, aí o meu fogão ficou meses, nem sei quanto tempo que tá assim. Aí eu comentei com o meu sogro que o meu fogão tá estragado e aí o fogão da minha sogra estragou também. Você não acredita que hoje o meu sogro trouxe o homem pra consertar meu fogão? Eu nem precisei ligar. E olha, faz tempo que eu tô pra ligar e eu não ligo. E eu deixo e eu vou me sacrificando. Falei, não tem problema usar duas bocas, não. Então eu oferto pra Jesus, né? E tava dando tudo bem, gente. Todo dia fazendo almoço, muito bem, usando só duas bocas de fogão. Eu uso panela de pressão elétrica e o forno elétrico.
E aí só o arroz, a carne, né, as outras coisas cozidas, assim, tem que ser tudo no fogão. E eu tava usando isso. Aí hoje o homem veio, consertou, meu sogro pagou. Nem pagar eu preciso. Tá resolvido o problema, não precisei mover um dedo. A minha vida é desse jeito, acreditem se quiser. Eu limpo a casa, eu sofro pra limpar minha casa. Mas assim, não tem limpa, sabe? O chão da minha casa é aquele chão de porcelanato, daquele mais branco, claro, assim, que aparece sujeira, assim, né? Só por Deus. Mas aí eu vou, meus filhos são grandes, um de 16, outro de 12. Um de 12 não sabe varrer, não sabe lavar louça, mas ele tira pó pra mim. E tira o lixo, né? E ele que limpa a mesa, limpa o fogão básico, assim, sabe? Que eu sempre eu que faço a faxina, mas a limpezinha, assim, do balcão, ele faz tudo. Aí ele, eu tenho que pôr eles pra fazer, senão eles não fazem nada. Aí o outro lava a louça pra mim e cuida dos cachorros, do quintal dos cachorros. Agora, porque quando ele tava estudando, era eu que fazia. E o meu marido não me ajuda em nada, nada, não limpa nada, não faz nada. Então, o que ele faz, assim, de pagar conta, essas coisas, ele já tá no meio do serviço dele ali mesmo. Eu ajudo ele bastante quando vem os produtos para mim montar. É eu que monto, eu que faço as embalagens, notas fiscais, é tudo eu. É um serviço que ele pagava uma pessoa para fazer, ele não precisa, ele tem eu. Então eu faço. Então assim, se eu deixo as coisas sem fazer, eu não me sinto que eu estou desobedecendo a Deus, não sinto que eu estou desobedecendo, eu não sinto se eu estou fazendo a vontade divina, se eu estou divulgando a divina vontade, entendeu? É, eu sinto que eu tô fazendo a vontade de Deus, que é isso que Deus quer. Hoje meu filho falou assim, ai mãe, eu quero andar de bicicleta, vamos andar de bicicleta. E eu fico mandando. Não, filho, eu tô ocupado, tenho que ir. Mas só que ele, nossa, ele pisa muito na bola, ele desobedece muita gente. Né? E aí meu marido falou assim, não é pra levar mesmo não, ainda mais que tá isolamento social, não é pra ficar levando, meu menino tá merecendo, ele tá pisando muito na bola. E aí eu, claro, que vai chegar uma hora que eu vou acabar levando, e toda vez que eu levo ele pra andar de bicicleta, ele não dá nem meia volta, já volto. Ele tenta, ele pensou, mas tudo bem. Aí meu marido vai lá pra casa da minha sogra, que é aqui mesmo no bairro. Eu nunca vou, nunca vou. E você acha que meu sogro e minha sogra pensam mal de mim? Não pensa, me respeitam demais, até mais do que antes, sabe? Até mais do que antes. A ausência que eu tô fazendo de estar indo sempre lá, eu vou só nos, assim, nos momentos que tem um almoço. Às vezes, de vez em quando, assim, no momento de evento, eu vou. A minha mãe e meu pai, vocês não têm noção. Eu não ligo. É só de vez em quando no WhatsApp pra ir lá. Né? No grupinho da família, não tinha grupo, agora tem. E aí eu vejo o que eles estão fazendo, né? Mando um oi, um beijo. Mas assim, pra minha mãe e meu pai, ela que tem que ligar pra mim e perguntar se eu tô viva. Aí vocês vão falar que é absurdo, Aline, que horror. Gente, eu sou totalmente desapegada do humano. Tô avisando pra vocês, eu sou assim. E eu não vejo nada de errado nisso, entendeu? Eu vejo a vida de Maria como era com José, totalmente também desligada dessas coisas. Eu imito exatamente a casa de Nazaré, tanto no volume 24, Jesus falou claramente que a casa de Nazaré era o exemplo pleno da divina vontade. E meu marido é muito feliz comigo, a gente tem uma vida sexual perfeita, ele é muito feliz comigo. Ele vem aqui me dar beijo, ele vem aqui, sabe? Ele só agradece, ele fala só bem de mim, das pessoas, entendeu? Todo mundo me respeita, não tem o que falar. Nossa, a vida, parece que anjos ajudam a manter a casa limpa, parece que os anjos me ajudam, mesmo que eu sofra um pouquinho por causa da minha coluna, mas a minha coluna tá bem melhor, né? É, o que tô sofrendo é que eu não tô conseguindo ficar na cama muito tempo, mas isso é bom, porque daí eu acordo parecendo que um anjo pulou nas minhas costas de tanta dor que eu fico. É, eu tenho que sair da cama desesperada, que só depois que eu saio da cama que melhora a dor. Todo dia, assim. E eu oferto pra Jesus, né? Não vou no médico, não tô tomando remédio nenhum. Tomava de tudo quanto é coisa de remédio, mas não tomo nada mais. E como na hora que a fome bate no estômago, a fome vem com tudo no estômago, eu vou lá comer, sabe? Jantar, eles não jantam. Então eu não preciso fazer janta. Nunca jantar. Desde que eu casei, meu marido falou, janta nem pensar, não quero. Acostumei meus filhos assim, eu também não janto pra não comer muito à noite. E aí, a gente vai morrer. Se meu marido tá vivo até hoje, eu também tô, meus filhos também vão ficar. Não penso que vai faltar pra eles, não fico com essas coisas. Esse negócio de saúde, negócio de direitos humanos, essas coisas assim.
tudo que ensina na televisão é tudo mimimi. Então eu vivo a divina vontade plenamente. Então eu estou falando para vocês nu e cru como é a minha vida. Então eu dedico muito tempo para a divina vontade, para estudar, para rezar, para ouvir Jesus. Dedico muito tempo. Fora as coisas da igreja que eu já falei para vocês que eu faço. Faço muita coisa na igreja, mas nesse momento, na pandemia, está sendo um céu aqui na minha casa. Né? A igreja é longe, né? Não está abrindo. Então, não estou fazendo nada de errado. Né? Mas quando eu participava, eu ia direitinho no meu grupo de oração, na intercessão, participava tudo bonitinho, nunca faltava, estava sempre em dia. Na missa, sempre toda missa. Duas vezes por semana, sempre estava indo, de vez em quando eu ia só no domingo, dependendo da situação. E não acho que eu estou fazendo nada de errado, pelo contrário, eu acho que eu estou plenamente vivendo toda a divina vontade, do mesmo jeito que Maria fazia, Jesus e Maria faziam. Foco total. Foco total. Quando eu vejo que eu estou fazendo alguma coisa errada, que eu estou distraída com alguma coisa, Jesus puxa minha orelha e eu venho para o livro do céu. Foco total. Até falei para Jesus, olha, se o WhatsApp está sendo um problema para mim, me avisa porque eu paro. Mas aí eu sei que não é. Eu sei que eu estou divulgando a divina vontade e ele sempre está me voltando ao foco. Então é uma partilha que eu faço para vocês ficarem um pouquinho mais abismados com a vida na divina vontade. Né? Vale a pena. A minha família é muito feliz. Meus filhos são muito felizes. Não tem o que falar. Todo mundo está indo muito bem. É, eu só consigo milagres direto. Um atrás do outro. Né? Meu marido, ele só é abençoado. Abençoado por causa da, né, da divina vontade reinar na minha vida. Eles vivem o reflexo da divina vontade. Meus filhos são bênçãos de Deus. Sabe, não tem o que reclamar. É um céu que eu estou vivendo na terra. É um céu. Eu sinto que eu já estou vivendo o céu na terra. Não tenho dor de cabeça com nada. Paguei hoje a conta. Eu penso 10 vezes. Caiu o dinheiro de R$600 da minha conta. Penso 10 vezes para fazer as coisas. Não tenho pressa para fazer nada. Nada, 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 nada. Não tenho pressa para fazer nada. Nada, pago as contas tudo atrasado. Não tenho pressa, não limpo essas coisas. Deixo tudo na mão de Deus. Quando Deus quer as coisas aparecem na minha mão. Por exemplo, eu estava com o nome sujo por causa de uma loja que estava fechada, eu não ia pagar. Sujaram meu nome. Aí a mulher mandou uma mensagem no WhatsApp para mim. Vamos fazer um acordo? Fiz um acordo, já paguei a primeira parcela, meu nome está limpo. Não dói nada. Não dói nada, eu não fico. Ai, eu tenho que fazer aquilo. Ai, eu tenho que resolver isso. Ai, eu era assim. Acabou. Faz tempo. Tranquilo. Aí eu fico vendo a vida de Nossa Senhora Mística Cidade de Deus. Eu falo, nossa, é isso mesmo. Vou ficar sempre imitando ela. É assim mesmo. Mais rezado que tudo. Sabe? Meu marido chama atenção, se eu exagero, claro. Né? Mas é. Agora, né? Tá tranquilo essa semana. Quando vem serviço, eu faço tudinho na hora, certinho, bonitinho, tento. Né, colocar um foco no serviço que tem aqui. Ele não tem que reclamar. Às vezes ele dá um xinguinho, mas faz parte. Né, a gente tá caminhando. Né, faz parte. E só tem que agradecer a Deus. Só tem que agradecer a Deus. Só louvar todos os dias. Tem motivo pra agradecer 24 horas por dia, menino. Sempre. Sempre. Então, vocês ouviram a minha história um pouquinho aí, né? Assusta as pessoas. E aí hoje todo mundo partilhando que tem medo, que não consegue desapegar, que fica preocupado com os filhos, fica preocupado. Gente, é só confiar em Jesus. Jesus, ele na hora que eu falei para ele, ou me enche ou me leva, depois que aconteceu isso, ele falou para mim, você acha que eu vou tirar alguma coisa que eu te dei? As coisas que eu dou são irrevogáveis. Irrevogáveis. Aí eu ouvi uma música nessa época que, né, que ele não é homem para mentir, né, que chama a música Vai Filho Meu. E eu não tinha medo de seguir Jesus, porque ele falou assim, você acha que eu vou tirar alguma coisa de você? Você acha que é esse Deus que eu sou? Um Deus que quer tirar as coisas de você para você poder ser meu? Você tem que tirar? Não, você tem que me entregar. Mas eu não vou tirar nada de você. Né? Então, assim, e aí você vai conhecendo Jesus e vai vendo, né? Renuncia a si mesmo. E você acha que isso é se matar, mas não é. Não é assim. É ao contrário. Quanto mais você joga as coisas nas mãos de Jesus, entrega para ele, desapegado você fica,
mas ele cuida das coisas. É ele que cuida, você tira da sua mão, você para de você cuidar, você tira aquele negócio na sua cabeça que eu tenho alguma responsabilidade. Você entende que você não tem responsabilidade nenhuma com ninguém, com nada. Que é ele quem cuida de tudo. E ele toma posse. A gente voa, gente. O amor aumenta muito, a confiança aumenta muito. Tudo que eu faço, né, é em função da divina vontade. Tudo, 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 tudo. A gente voa, não tem esforço. Não tem nada dessas coisas, é paz constante. É abandono, é se abandonar, é ser criança nas mãos de Deus. Né? Quando ainda há algum esforço da nossa parte, é porque falta a vontade divina reinando ainda. Quando a gente ainda fica pensando, ah, eu que tenho que ficar agarrado nas coisas, eu que tenho que cuidar, eu que sou responsável. Enquanto você ficar pensando que você é responsável, você ainda está grudado na vontade humana. É ela que está reinando em você. Então, é claro, é se abandonar. É esvaziar. Saber que nada é seu. Que tudo é de Deus. Tudo que você tem é dele. Até a sua própria respiração, a sua vida é dele. Nada é seu. É só você estar pronto para ser levado por Deus todos os dias. Eu comecei a viver desse jeito desde aquele dia. Fiquei pronta para ser levada por Deus em qualquer momento. Né? E eu não tinha dúvida de que eu ia para o céu. Nunca tive dúvida. Depois que Jesus começou a falar no meu coração, nunca tive dúvida de que eu ia para o céu. Nunca. Nunca me passou pela cabeça, gente, que eu possa ir para o inferno. Nunca. Depois disso. Antes eu só pensava nisso, que eu já estava no inferno. Né? Só pensava no inferno, inferno, eu vou para o inferno. Né? E agora não. Agora nem purgatório eu penso mais, depois que eu conheci a divina vontade. Não tenho a mínima dúvida de que se eu morrer hoje eu vou pro céu. Tenho a mínima dúvida. Tenho a mínima dúvida. Vocês estão entendendo? Tanto que eu confio em Deus. E essa fé é Deus. É Deus. Então, essa palavra de São João é clara, né? Vinde, vede. E era cerca da hora décima. Mas o que quer dizer? É noite, já era tarde. Né? Ficaram com ele, rezando no mato. Né? Eu acredito que seja isso que aconteceu, porque é o que ele conta onde ele morava. Onde ele morava era lá no Monte das Oliveiras, no meio do matinho, lá morando lá, no monte. Não tinha onde encostar a sua cabeça. O seu travesseiro era uma pedra. Nossa Senhora quase não dormia. Imagina ele também não dormir, né? Era só rezar, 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 rezar. Ficar sempre em comunhão com o Pai constantemente. E hoje eu sinto que eu vivo essa vida, né? De estar onde Deus quer que eu esteja, vivendo o que Ele quer que eu viva, e assim a gente vai seguindo, né? Então, estejamos unidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia desse Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, amém, Jesus. Eu confio em vós, fiat.